Fala, Jorge, vocês estão tranquilo? Quem fala, Rodrigo? Seja todo bem-vindo ao canal Rodrigo Game, galera, com amnésia, galera. Nós paramos, já não lembro mais que parte que é, mas estou vendo aí no título do vídeo, sem muito longa, galera. Quer terminar logo essa série aqui, cara? Ixi, parece uma mensagem aqui que não tem de porra nenhuma aqui. Mas tudo bem. Tem uns bichos ali. Vou tentar dar um tiro aqui. Morre com isso. Mas parece que eles não estão tão se mexendo, galera. Porque eu não sei. Tipo assim, fodeu. E aí, olha lá, não tô se mexendo não, nego. E agora? O que eu tenho que fazer aqui, velho? Vamos dar uma explorada aqui no local aqui, né? No ambiente aqui. Essas porra pra lá, velho. Olha lá, esses bichos estão parados, velho. O que eu tenho que fazer agora aqui, nego? Que isso aqui, mano? Que isso aqui, velho? Tá, peguei uma coisa aqui. Não sei quem falou aqui. Ele falou uma coisa aqui, mas não sei o que é. Isso aí, mas tem que fazer uma coisa. Um rodeando aqui no local aqui, né, velho? Vamos pegar o sangue, que eu não preciso disso, velho. Vou gastar a bala, tem cento e pouco, não sei se é boa ideia isso. Tinha mais lugar, sei lá, tinha mais lugar pra mim ir, que não tinha aqui, ó. Vou matar com isso daqui, velho. Ah, não entendi porra nenhuma. É, os bichos tudo parado em choque. Mas tá bom, né? E voltei aqui de novo? Porra, velho. Caralho, eita porra. Eita, esse aqui tá vivo, porra. Sai daqui, filho. Eita porra, tem mais, caralho. Esse aqui estão se mexendo. Esses porra aqui, velho. Tá de brincadeira comigo, né, Deus? Você tá enchendo. Tá, a porta não quer se abrir. Não quer se abrir também. Provavelmente é essa daqui que tem sangue. Provavelmente aquela lá, velho. Que tem sangue ali, né, velho? Porra, mano. Essas portas não iam abrir. Mas não vou aquela agora. Deixa eu olhar aqui em cima. Aqui tem outra porta, velho. Essa série tá sendo mais longa que eu já vi, velho. Tá. Pelo menos é aquela lá, então. Vamos lá. Vamos ver qual que é. Eita, pô. Ai, da merda. Ficou tudo preto. Por quê? Não sei. Tipo assim, jogo salvou, né? Eu pego pra abrir a porta e escuto as falhas de bicho. Tipo assim, tá bem lindo então, né? Isso mesmo, senhores. Sabe namorar as portas aqui, né, nego? Porque você sabe como é que é, né? Eita porra, mano. Que barulho foi esse, nego? Que barulho foi esse? Meu sangue tá cheio, tá? Tá tranquilo.
chorando os cantos aqui, né? Que eu não sei o que tem que fazer. Ainda não sei, não descobri ainda. Sangue não vou pegar, que eu não preciso para economizar o sangue. Muniçãozinha? Isso mesmo? Ah, muniçãozinha sempre é bom, velho. Puta, 105 balas, velho. Já tô carregado aqui. Oxi, tô indo pro teto. Pensei que tava olhando pro chão, velho. Um porta pro porta, nego. Ai, cara! Filho da puta! Eu não sei se tô escutando que. Dessa vez eu não tô gravando no computador, então o áudio fica meio ruim, cara. Deu um pouquinho um problema técnico, vamos dizer assim, cara. Mas eu abro umas portas que, tipo assim, não quero abrir, escuta um barulho, velho. Isso aqui já é fantasma, velho. Deus já. Mas tranquilo, de boa. Isso aqui não abre, não. Ih, rapaz. Acho que aqui vai dar merda, nego. Aqui vai dar merda, nego. Não sei por quê. Tô sentindo que aqui vai dar merda, nego. Tem umas coisinhas ali. Ih, cara, que susto, velho. Olha lá, vocês saem na onde, seus filhos da puta? Tem mais. Eita, pô, aqui morri. Carrega logo! Ah, filho da puta. Aqui é muito CSGO, cara. Tá, deve ter uma coisa interessante aqui, porque parece logo dois, velho. Ou eu só tenho que matar os bichos, cara, limpar a área. Né? Pode ser isso também. Mas não achei nada ali, velho. Mano, deve ter uma coisa lá, velho. Sanguinho pega. Que tem hora que o sangue enche tudo, tem hora que não enche tudo. Caralho, não tem nada aqui, velho. Eu não sei o que eu tenho que fazer aqui, né? Resumindo, eu tô meio fodido. Não achei nada aqui, mano. Não sei se tem dentro da privada aqui, de repente, né, velho? Cara, sério isso mesmo? Vocês vão me foder. Opa! Cara, nem vi a chave ali. Ainda bem que a mãozinha apareceu, velho. A chave é cinza, o bicho é cinza, mano. Pô. Tá, então já sei que porta que é. Nessa porta aqui, nego. Vixi, tá meio escuro lá dentro ali, não tá não? Não tá muito escuro aqui dentro não, velho. Só gira assim. Eita, trava não. Eita porra. Ih, rapaz. Vou esperar os bichos aqui, vão aparecer, que tem quase certeza. Ou não, né, mano? Também estou em choque, mano. O que tem aqui pra nós? Muniçãozinha. Munição. Pega a porra da munição, filho da puta. Tá carregado? Eita porra. Apertei o botão errado. Eita porra! Carga, você bateu todo no pente, cara, não morre, bicho. Filho da puta. Sem mãe. Ixi, eu tô só pó da rabiola, velho. Come aí. Come aí bastante, você ficar fortinho, viu? Tá, agora tem que achar uma coisa aqui, velho. O que exatamente que é? Eu não sei, velho. Olha os cantinhos. Sobe na mesa aí. Sobe assim na mesa aí, cara, que é melhor a fazer. Caramba, não tô achando nada, velho. Tem que ter uma chave igual o bicho aqui, cinza, velho. É, rapaz, não sei o que tem que fazer aqui, não, nego. Não achei nada. Vamos sair pra fora aí pra ver o que acontece aqui. Vamos ver se continua. Caralho, velho. Ah, tinha que voltar. Ih, rapaz.
Eu voltei de novo aqui, tá de brincadeira? Não tô entendendo mais nada desse jogo aqui, não. Tem um zero ela aqui já. Abraço. Sinto muito. Beijo do gordo. Será que tem que fazer tudo de novo, cara? Não tô entendendo, velho. Não tô entendendo. É, mas mudou algumas coisas assim. Que é que antes acho que não tinha monstro, né, velho? Beleza, peguei a muniçãozinha. Ah, eita porra, essa porta me empurrou, velho. Tá de brincadeira. Opa, antes isso aqui não tava aberto não, velho. Agora. Eita, pô. Toma um tiro. Já vi que tu ligava vir outro? Ou não? Mais munição. Cara, tô ficando fera já com essas balas aqui, velho. Chego já tirando aqui, igual louco aqui. Não sei não, cara. Não sei tão sei o que tá acontecendo aqui, cara. Vou aumentar essa porta aqui de uma vez. Vixe, meu! Que. Eita, pô, tem um bicho. Ai não, nas costinhas não, costinha do caralho. Errou. Ai, costinha do caralho. Filho da puta. Cadê? Achei. Pegar meu sangue aqui. Será que tem. Ah, não precisa de chave, velho. Eu já tenho a chave. Cara, não sei o que eu devo fazer aqui. Vamos pegar esse sangue. Vamos pegar esse. Eu acho que vai. Não, não sei o que eu faço. Não. Então, por enquanto, eu não posso sair ainda. Então, falta. Ih, rapaz! Ih, rapaz, tem um moço. Tem um gordão. Sumiu o gordão? Tinha o um gordão sentado ali. Preguiçoso. Nada contra. Você deixou uma coisa aqui pra nós? Acho que tem uma coisa que tá de sofá, que é pressão minha, velho. Acho que é nada, não. Deve ser pressão minha. Pega esse sangue, acho que vai demorar pouco aqui, velho. Só pra garantir, né, velho? Não vou faz tudo de novo. Vamos ver se eu posso agora. Isso. Isso. Isso, silêncio. E de novo nós aqui. Mas dessa vez as portas todas abertas, velho. Caralho, isso tá. Tomei no cu. Fiquei preso aqui, porra. Puta merda, velho. Logo dois, né? Caralho, velho. Ainda bem que já tô aqui, mano. Vem então, filho da puta. Já sei que você tá aqui, ó. Ó, tô ligado, ó. Já tem dois aqui, ó. Meu, vai ser de Deus. Eita, porra. Escano. Ah, tá de brincadeira, né? Porra, velho. Três, mano. Mulher, puta, mano, três é demais. Caraca, velho. Tomando, não vou abrir agora não. Ih, rapaz. Morre, Curisco! Como vou matar esses caras tudo, mano? Você é louco, mano. Não tem outra arma aqui, não, mano. Pensou a mim ou tá diminuindo meus pentes, velho? Caralho, velho.
Ai, velho. Não tem como, velho. Muito difícil. Tomar meu zóio, velho. Como eu matar todo mundo assim, cara? Não tem como, velho. Sério, não tem como. Vou meter louco aqui essa porra aqui também. Tomei no cu. Tomei no cu. Sai, sai. Ah, vai. Ah, se fuder, mano. O jogo tá trolando já, velho. Cacetola mesmo, viu? Essa parte não fecha, não? Puta, você podia encher pra mim também, né, cara? Me ajudasse um pouco, né? Filho da puta, mas tem mais um, que era três? Ou não, né? Nossa, ele tá enchendo, velho. Meu irmão. Ih, gordão, você se fodeu, gordão. Pegar a muniçãozinha aqui, né? Que precisa. Pegar aquela muniçãozinha. Um sangue-ex. Bora lá, né, mano? Mais porta aí pra nós entrar aí, né, velho? Tô ligado que tem aqui do menino. Ah, tomar no cu, velho. Já tem um cara aqui já, velho. Carai, mano. Esse daí tá tão ruim, mano. Não! Caralho, meu irmão começa a suar, mano. Não consigo passar na tela, velho. Tô quase morrendo. Mas pelo sangue encher fogo, né, galera? Que não, vocês sabem como é que é, né? Mas por isso vai explicar porque a seta tá cumprida desse jeito, cara. O jogo só me fode, velho. Deixa eu pegar um sangue que tem aqui logo, mano. Não demora muito. Encher, mano. Peguei. Veio. Nossa. Cacilda, velho. Eu acho que a última parte vai ser essa porta, velho. Tenho quase certeza, brother. Tem um garoto aqui. Caralho, tá dando. O gordinho tá atrapalhando ali, né? Tá, agora falta só um. Um gordinho, caralho. É uma mulher, porra. Ih, morreu com as pernas abertas. Ih, morreu com as pernas. O sangue desse aqui. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Nem é que não falar nada, não, nego, mas. Bora lá, vamos jogar o Jogex aqui, né, velho? Eu sei que vai vir um bicho aqui, parece logo, velho. Porra. Não quero morrer agora não, velho. Puta, velho. Tranco, velho. Tranco. Caralho, velho. Pega um sanguinho aí que vai ajudar bastante, meu brother. Pega logo esses bichos que demora pra morrer que vem, velho. Será que eu posso sair daqui agora, nego? Ou será que tem mais aqui ainda? Caralho. Tá foda, velho. Tá foda, hein? Passar isso daqui, né? Não volta de novo aqui, não, cara. Não voltei de novo, essa porra. E beleza, vou parar com esse vídeo aqui. Já tem um tempinho. Bom, o jogo tá quase no rumo final. Espero que sim, né, cara? Vou depois ter que olhar com as fotos aí, né? Eu espero que vocês gostaram. Muito obrigado por você. Gostei. Se você é no canal, se inscreve. Fique ligado pro próximo vídeo. E galera, compartilha o vídeo com seus amigos para ajudar o canal. E rumo ao 1.000 inscritos. Valeu? Então, valeu. Um abraço. Até a próxima. E eu fui. Pou!